Você vai deixar os outros viver teu sonho? Aí você fica vendo os outros viver o sonho e você fica olhando. Porra, quando você vê as paradas no Instagram, quando você vê as paradas na rede social, é pra te inspirar, cuzão. Pode falar, ó, os caras vivendo sonho, vamos viver também. Pô, quero fazer isso aí. Aí você começa a ver o que a galera tá fazendo. Tá todo mundo feliz. Feliz. Não tem nada igual ser feliz pra